Rapaziada, olha só, 7 horas da manhã, não pode abrir o comércio porque o coronavírus tá aí, ó. Tá em cima da votação. Até o carro anda sozinho, pai. Dá uma olhada aí, ó. 7 da manhã, a loja ainda continua fechada. Isso aí, meu amigão, 8 horas da manhã, a loja não pode abrir porque o corona tá em cima da votação aí, ó. Vai pegar. 9 horas da manhã, a loja não pode abrir porque o corona tá aí. Vai entender? Mas não dá nada. 10 horas da manhã, o corona vai dormir e a loja vai abrir. Amigão, a loja é 10 horas. O corona vai tudo passar.